Feijão, amei. Né? Mas aí tem coisinhas do quebra-cabeça, né? Como diz a MC Mirella, tá muito confuso e alguém precisa completar que não se encaixam. Porque blogueirinha, né, é. Realmente... Discorra toda a sua beleza e elegância em ser detetive. É, porque blogueirinha avisou que realmente pediu desculpa, porque se passou com Ludmilla quando ela foi vaiada no prêmio Multishow, que não faria isso hoje, que ela precisou realmente amadurecer como personagem e também como Bruno, né, que é a pessoa por trás da blogueirinha, mas jogou na cara, não perde, né, o negócio, que Ludmilla queria sim ser entrevistada por eles, né, pela DTV e pela blogueirinha no programa, só que no Manaus, e ela disse, eu não quero, assim eu também não quero. Bota aí, diretor. Ela não queria ir no de frente, mas queria que eu fosse no Manaus. Só que eu queria que ela fosse no de frente, aí queria conversar com ela, ela não quis conversar. E aí, queria que eu fosse no Manaus, eu também não quis ir no Manaus. Foi logo depois que o Dan Mendes me deu aquela camisa da Ludmilla lá no... Surgiu logo depois que uma marca quis fazer uma ação de cair de moto e se ralar. Teve sim. Teve, e aí, né, nessa de ficar mandando contraproposta, voltava pra mim, voltava pra ela. Então, ela queria que fosse, tipo, no Manaus. Que eu também não entendo como que eu ia levar a mesa pra lá, sabe? A questão não é levar a mesa, né, gente? Porque se botarem um dinheiro no nosso bolso aqui... Arma um estúdio novo no camarim. Blogueirinha aí também não. Viu? Pare de ser doida. Eu acho que tem uma diferença aí de pessoa jurídica pra pessoa física. Porque no Prêmio Multishow foi uma situação ampla ali, né? Eu acho que Ludmilla deve ter se sentido humilhada ali, né? Então é uma coisa que dá dimensão. Me corrija se eu estiver errada. Mas aí essa questão do Nuanais é um projeto gigantesco. Às vezes a ideia não saiu nem da cabeça de Ludmilla e a gente não sabe. E aí é que tá. A equipe de Ludmilla se manifestou e negou que o convite tenha partido pela cantora. Que foi uma questão associada às marcas patrocinadoras e ao evento. Coloca na tela, diretor. Eu não tô o comunicado oficial, né? Comunicado oficial, tô sem óculos. Informamos que em setembro uma marca propôs à equipe, tem que ser com óculos mesmo, viu de Ludmilla uma ação publicitária envolvendo o programa de frente com blogueirinha e o Numanice. Essa sugestão foi intermediada pela agência que cuidava de assuntos publicitários da artista e foi prontamente declinada. A decisão foi tomada com base em pontos já esclarecidos por Ludmilla durante entrevista ao Léo Dias. Reiteramos que o convite ou qualquer sugestão de participação nunca partiram de Ludmilla ou de sua equipe e que a recusa foi feita de forma transparente e respeitosa. A artista continuará usando sua voz. A esse parágrafo para expor questões sensíveis e levantar discussões importantes sobre o combate ao racismo. Aí traz de novo... Tem mais... Oi, boa tarde, tudo bem? É um e-mail. É um e-mail. Vou deixar passar um resumo da devolutiva que batemos por WhatsApp. O valor do orçamento, né? Já é um formato... Falando em inglês, né? Já é... Ó, diretor. Já é um formato otimizado somente para a marca entrar em patrocínio no Manaus. Essa ação da blogueirinha nunca esteve confirmada, estava em um estudo, mas realmente para nós não faz sentido. Então estava em um estudo. Uhum. A visibilidade no Manaus e a conexão com a marca e Ludmilla... Já é uma ótima construção. Me parece que alguém não lembrou da briga e fez... E fez a ponte. A ponte. Fica aparecendo isso. Ficou aparecendo isso mesmo. Porque exatamente. A Dia TV, pra render mais a polêmica, foi lá e se meteu. A Dia TV, que é a emissora de blogueirinha. Assim como o Ibaia, é a emissora do Dia Hoje é 8. Roda aí. Associações comerciais da criadora recebeu a proposta de uma marca intermediada por uma agência de publicidade para a realização de um episódio do De Frente com Blogueirinha, tendo Ludmilla como convidada. No dia 20 de agosto, a informação recebida pelo atendimento da Dia Estúdio foi a de que a cantora aceitaria a proposta mediante duas condições. A primeira é menção em redes sociais. A equipe da artista solicitou que blogueirinha se retratasse publicamente de forma divertida em suas redes sociais por conta de episódios anteriores. E a segunda, a realização do programa deveria acontecer numa edição do Numanice. A equipe da artista, Ludmilla, solicitou que o episódio fosse realizado no camarim de Ludmilla, no local do evento.
No dia seguinte, alinhado com a blogueirinha, de estúdio respondeu à agência que não concordava com a condição de realizar o episódio Nono Manaice, porque isso descaracterizaria a proposta e o formato do programa que sempre foi produzido aqui nesse estúdio. Diante desse impasse, as negociações foram encerradas. A Dia TV lamenta que as condições impostas tenham inviabilizado a realização do episódio com participação de Ludmilla, mas reafirma o seu compromisso com a ética e o profissionalismo em todas as suas ações. Então, esse foi o posicionamento e é o posicionamento oficial da Dia TV, mostrando o que aconteceu. A gente sabe que essa história da Ludmilla, que ela conta, né, como essa rusga, né, começou com a blogueirinha, isso é muito anterior à Dia TV, isso é muito anterior ao De Frente com Blogueirinha, isso é muito anterior, inclusive, a essa blogueirinha que a gente conhece hoje, porque a gente não pode esquecer que Bruno teve um hiato na sua carreira, foi pra Europa, fez a limpeza de imagem, entendeu também como é que ele acertaria o tom dessa personagem, que hoje é uma das maiores personagens da televisão. Então, da mesma maneira que é muito importante ouvir ele se retratando e ele falando sobre isso, também é importante que a gente entenda que a história não aconteceu bem como a Ludmilla trouxe nessa entrevista com o Léo Dias, que também... Tá aí, fica parecendo então um grande cabo de guerra, né? Sim. É, eu quero sim, mas você tem que fazer no meu camarim, eu não vou porque minha mesa não cabe no seu camarim. E a desculpa e a causa maior, que é a polêmica que envolve racismo e vaias a um artista, isso, acaba sendo minimizada por esse mundo de kikiki, uhum, de fofoca, de agonia, 5 anos depois, como lembraram aqui no... E eu não sei se vocês lembram, foi um momento muito triste. Foi um momento muito triste. Tinha uma rivalidade com a Anitta mesmo, mas todo mundo entendeu que aquilo ali era fruto de um racismo escancarado. E se não é Paulo Gustavo, realmente, ali naquele palco... Ele com o jogo de cintura dele impecável de conduzir um momento delicado, foi realmente muito triste. Foi. Eu, no lugar de Ludmilla, não olharia mais pra cara de blogueirinha, não. Felipe Nunes, um beijo, Felipe. O que vocês acham das tretas da blogueirinha? O limite entre a personagem e o intérprete? O que é que vocês acham? Olha, eu tenho ressalvas, assim, porque eu acho que nada justifica o ataque ao outro, assim, de forma imediata, sabe? Eu acho que tem que ter um limite. Você é um profissional, você precisa ter respeito e respeitar o outro para ser respeitado, né? Então, eu acho que tem que criar um limite ali, né? Essa coisa da ironia, da soberba, do kikiki, do kkk, tem que ter um time ali, né? Não dá pra você desrespeitar, é assim, escancaradamente. O humorista coloca tudo na conta do humor, né? Humor barra arte. Todos. Danilo Gentili. Todos. Todos eles, todos, né? Rafa Portugal, todos, absolutamente todos, colocam tudo na conta do humor. Ah, é humor, ah, é arte. Só que é como o Luigi muito bem pontua, pra ser engraçado, as duas partes têm que estar rindo. É verdade. E realmente tem hora que eu acho que Blow extrapola. Blow? É, minha amiga. Acho que extrapola. Acho que falta alguém olhar pra cara dela e dizer, moleque, segura isso, anda um pouquinho. E o Felipe completa, eu morri com essa condição de retratação, abre aspas, de forma divertida. Como é uma retratação de um assunto tão sério de forma divertida? Sim. Você entende por que é importante manter algumas coisas... Separar mesmo algumas coisas. De hoje a 8 no ar.